Vamos ali comigo realizar um sonho? Chegamos aqui no museu. Olha que legal! Olha o tamanho dessa tartaruga. Olha essa pata. É muito grande. Gente, é muito lindo. Olha isso. Que coisa da hora. Olha o monstro do Lago Ness, ó. Esse daqui é o monstro do Lago Ness. Pelo menos parece, né? Olha como é pescoçudo. É muito grande. É muito legal. Isso daqui parece um lagarto gigante. Muito legal. Muito legal, gente.
Gente, olha isso, que lindo. Ai, eu tô muito emocionada. Tem até machucado porque ele brigou. Mas olha que lindo. É muito lindo, gente. Olha esse pássaro, que lindo. Tem outra ali, protegendo os filhotes, ó. Muito lindo, gente. Parece muito real. Gente, essa é a nossa anta. Que bonitinha, olha o tamanho, ela é bem pequenininha. Ai, que bonitinha. Que legal, aí ela foi crescendo com o passar do tempo, né? Ela foi crescendo. Que legal. Maria. Olha o quartinho. Como que eles eram? Suricato. Isso aqui, lemuri. A lemuri.
Gente, olha o tamanho do dente da morsa, do leão marinho. Não, é morsa, né? É morsa. Olha o tamanho desse dente. Meu Deus, é muito grande. E a pele dele? Ai, é meio estranho. Muito legal. Caramba. Ele tem 7,5 de pele. É grossa pra caramba. Que legal. E mamãe. E ela tá o quê? O que ela tá fazendo? Ela tá pegando uma foca. Ela tá atrás da foca. A foca. Tadinha, foca, foge. Foge enquanto dá tempo. Ai, que gostoso. Eu acho que é a unha e o espinho de um porco-espinho. Que legal. É grande, gente, é grande. Tem mais aqui, ó, a pele. Acho que é a pele. Não sei. Ai, que bonitinho. Os castores. Ai, que fofo. Eles são grandes. Achei que eles eram menores. Que legal. Nossa, muito legal o rabinho deles. Ai, que fofo. Olha o urso. Gente, é muito lindo. Ah, não, eles estão caçando. Tem um ratinho ali. Coitado do ratinho. Estão pegando o ratinho. E a mamãe só vem. Coelho. Ai, ele fez um monte de cocô. Que legal. Ai, gente, aqui é muito legal. Nossa. Eu acho que eu vou começar daqui. Não sei, vou começar daqui. Olha que lindo, gente, lobo. Eles estão se defendendo de um. Olha aqui. Nossa, muito lindo. Que é um bisão. Olha que lindo esse bisão. Gente, que lindo. Nossa, muito lindo. A origem dos animais, ó. Começou nesse daqui e aí foi para ali, cresceu. E aí tem os animais de hoje.
lápis, umas 3 que perfeito. A pererequinha. Aí debaixo da água tem peixinho. Tem um girinho, um monte de peixinho. Tem até barata, gente. Você sabia que barata nadava? Não sabia, não. É novidade pra mim, barata debaixo d'água. Será que é pré-histórico essa barata? Olha, tem lagartinho. Nossa, tem bastante bichinho debaixo d'água. Olha a pererequinha. A pererequinha, ó. Perequinha. Bonitinho, que bonitinho. Ele fez a toquinha dele na casinha dele. Olha, que legal. A cena do Papai Noel tá tudo aqui, ó. Né? Por isso que não teve Papai Noel esse ano. Olha, gente, espinho. Que lindo. Olha o espinho. Muito bonito. Ai, gente, olha que lindo. Whatever you want to call them. São tudo pra gente. Ai, que bonitinho. Buffalo? Yeah. Ai, vem esse aqui. Esse tem ótimo. Fala ali de qual país que fala que é americano. Aí a outra. Esse é o maior. Aqui tá todos os chifres. Aí é o chifre do bisão, o crânio do bisão, o chifre do bisão. Tem ali o original. Muito legal. Esse é um antigo. Muito legal. Aí tem o alce. O alce é muito legal. Por dentro aqui, tem esse aqui. Não sei o nome dele em português. Aqui o chifre do diabo. É muito legal. Eu aqui, tentando tirar foto aqui. Ai, quando eu olho para cima, a lua. Que linda. Queria poder mostrar pra vocês do jeito que eu tô vendo como que é lindo pessoalmente, mas eu acho que a câmera não consegue capturar
a beleza que é ver pessoalmente. Olha o tamanho desse chifre. Gente, é muito lindo. Meu Deus, é muito lindo. Ai, gente. Olha esse. Gente, que coisa mais linda. Gente, olha isso, que lindo. É uma baleia. Né? Foi, né? Ai, gente, eu posso morar aqui? Ai, eu não acredito. Olha que lindo essas miniaturas. Eu quero uma de cada. Eu posso ter? Ai, tem como comprar? Ai, que lindo, gente. Uma mais linda que a outra. Olha, olha, olha. A baleia beluga. Que bonitinho. Ai, que lindo, golfinho. Ai, gente, eu quero. Ai, eu quero, gente. Eu quero uma miniatura de cada. Move out. Isn't that funny? So if one goes inside the shell, one foot, that's his foot sticking up. And he's going like this to walk. Isso é bem legal, tem até a conscientização de não jogar lixo no mar ou os lixos que é encontrado, que pode matar uma baleia, uma tartaruga marinha. Então tem toda uma conscientização aqui que eles mostram o que acontece, os lixos que são pegos, quantidade de lixo que é pego e tudo mais. É bem legal. Gente, isso daqui é um tubarão branco, certo? Agora, isso aqui é o tamanho de uma criança, é uma pessoa perto de um tubarão branco, porque eu não entendi muito bem. Olha isso, que legal. É muito grande. É muito grande. Olha esse bicho grande, olha o tamanho, ele é um monstro. Meu Deus, ele é muito grande, muito grande. Ele tem 4 metros. Muita bagaceira, mas pode chegar até aqui. Muita bagaceira. Muito bonito. Aí a baleia que eu gosto, perto de uma pessoa. Olha isso. Que demais. É muito linda. Muito linda. Gente, vai falar que essas letras aqui, ó, é de um povo daqui. Esse povo aqui vai falar que isso daqui não é alienígena. Gente, doideira o negócio. Olha isso. Mas é muito legal.
E essa roupa muito da hora. Nossa, eu super teria. Gostei. Muito legal. Super estiloso. Como eles fazem a roupa? Eles arrancam a pele do animal, ó. E aí esse daí é o que eles comem. Tá, beleza. Só que aí eles arrancam a pele e faz a roupa. Olha lá. Aí eles preparam, acho que ele tá preparando a pele, né? É, tá preparando a pele. Muito legal. Aí agora eles vão cortar pra costurar. Nossa, muito louco. Eles vão costurar, ó. Isso mesmo. Nossa, que da hora. Olha lá. Nossa, ficou muito da hora. Aí o casacão. Caramba, que da hora, mano. Tudo de animal. Muito legal. Nossa, muito legal. É feito com patos, ó. Esse e esse daqui vira aquela roupa muito louca. Essa roupa da hora. Muito. Aí aqui já é a roupa mais moderna, né? Aqui não é feito de pele de animal, não. Muito legal, mas eu gostei mais da outra. Eu teria essa daqui, né? A outra eu não sei se eu usaria. Mas essa daqui também tá legal. Só que a outra eu achei mais legal. Isso. Ela fazendo esse daqui também, elas também fazem, ó. Elas manjam de fazer tudo. Muito legal. Muito legal. Aqui, aqueles, não sei o que é isso. Acho que é pena, né? É, acho que é pena. É pluma, é pena. Ai, o carrinho deles, ó. Que legal, muito legal o carrinho deles. Gente, que incrível. Claro que não tem esses negócios, esses bancos, né? Isso aqui é pra gente sentar aqui agora. Aí esse é o carrinho deles. Aqui tem mais outro trenó. O sapato deles, que legal. Ai, gente, muito legal, muito bacana tudo. Tecido. Legal, você vem envergadura, né? We cut in Mike's house for every day. Pelo visto, e principalmente pela pasta. Principalmente pra pegar, né? Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo. Não esqueça de dar o like e compartilhem, por favor. Tchau!